Pessoal, queria mostrar o projeto de som que eu fiz no meu carro. Meu carro é um Onix 2018 com MyLink original nele, né? Então eu queria um som mais de qualidade, um som forte, né? Alto, ao mesmo tempo com qualidade. Então eu escolhi pela marca da Audiophonic. Então tanto o kit 2 vias quanto o coaxial nas portas de trás e o sub eu coloquei da Audiophonic, tá? Então começando aqui, para converter a ligação, porque o MyLink ele não tem a saída RCA, então a gente tem que usar um conversor de fio normal para RCA. Eu escolhi da marca EATEC, ele é muito bom, né? A qualidade dele é muito boa, a voltagem de saída dele para o RCA também é de 5 watts, então é muito bom. Então eu escolhi da marca EATEC. Então ele foi instalado, né, atrás do painel e puxado os fios lá para a potência lá atrás. O acionamento da potência também é feito por ele. Então assim que ele detecta o som, ele manda o remoto para ligar a potência. Como também a saída do rádio do MyLink não tem essa opção, o conversor faz isso. Tá? Então eu peguei um conversor só com 4 canais, que já atende a potência. Então de kit 2 vias, eu coloquei da Audiophonic, né? Então aqui vai o tweeter, eu escolhi colocar esse copinho que ele já vem do kit, né? Então esse copinho direcionador, como o meu carro não tem suporte para tweeter original, eu coloquei direto aqui. E também aqui na porta, tá? O MIDI Bass. Outro detalhe também é que uma coisa que não ficou muito bom, né? Para quem tá pensando em pôr, vai acontecer isso. Os sons, os alarmes originais do carro, né? Que nem esse da porta, o de ré, ele fica muito alto. Mesmo aqui nas configurações, tá o mais baixo, né? Então, quer ver? Conforto, volume, ó, tá no mais baixo. E mesmo assim é alto. Então isso é ruim, a luz da seta fica muito alto, né? Isso aí é uma coisa que quem instalou para mim também não disse que não tem a opção de abaixar esse volume, de tirar isso. Então eu tô tendo que acostumar com isso. Isso incomoda um pouco, né? Mas compensa, o som compensa. Então atrás eu coloquei o coaxial da Audiophonic também. Então na frente foi o kit 2 vias, tudo club. E atrás o coaxial nas portas traseiras, tá? Então vou colocar um som aqui. Aqui ficou tudo organizado. Então se você selecionar que é só lá atrás, que é só na frente, ele vai atender também, porque o conversor ele diferencia também traseiro, frontal, direito e esquerdo, tá? Isso aqui mantém. E a equalização que tá essa, e daí tem mais equalização na potência, né? Que é a melhor para ser feita. Então vou soltar um som aí, com fone de ouvido é melhor. Volume 20. Try to fight, and I'll be the first to tell you what right. Oh, you right, oh, you right. I'm trying to say I'm sorry this time. Oh, I want you to know that I
Outra coisa, outra opção que vem na potência Audiophonic é esse controle, o ganho aqui do grave, tá? Então eu posso aumentar, diminuir tudo por aqui, tá? Então eu sempre deixo um pouco menos da metade, porque ele é bem forte mesmo, tá? Fica bem forte. Então tem essa opção também, desse botãozinho. Vamos mostrar lá o porta-mala. O sub é o de 10. Então eu coloquei a potência aqui, tá? Tem a opção de acender aqui ou não. Deixa eu achar aqui. Aí. Então tá aqui a potência. Deixa eu ligar a lanterna, ó. Fez um suportinho de madeira, né? Colocou aqui. E aqui é o sub. Um sub de 10, uma caixa litrada, certinho. No meu carro, que o porta-mala é pequeno, pegou metade dele, né? Mas assim, a caixa é pequena, né? Se for ver aqui, com a mão dá 2,5 palmos, né? Por 1 palmo aqui de largura, tá? Então é um sub de 10, muito forte, muito bom, qualidade ótima. E aqui tá a Audiophonic Club, 5.1 canais, então ela atende os falantes da frente mais o sub. É isso, se tiver dúvida, pergunta aí.